O salário mínimo pode chegar no ano que vem a R$ 719,48. Hoje o valor é de R$ 678. Nesta segunda-feira foi apresentado o projeto de diretrizes orçamentárias, a LDO, que estabelece metas e prioridades da administração pública para 2014. Se aprovado, o novo salário mínimo passa a valer já a partir de janeiro de 2014. A previsão está na LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, e foi enviada nesta segunda-feira ao Congresso Nacional. É uma prerrogativa do Congresso manter ou não. Então, a nossa expectativa é que para 2014, esperamos, né, que durante realmente o debate, as discussões que se dá durante a tramitação do PLDO, que realmente o Congresso mantenha essa proposta que nós estamos encaminhando. Entre as prioridades e metas do governo para 2014 estão ações do Plano Brasil Sem Miséria e do Plano de Aceleração do Crescimento, que inclui o programa Minha Casa, Minha Vida. Ainda conforme a previsão do governo, o crescimento do Produto Interno Bruto, PIB, que é a soma de todos os produtos e serviços produzidos pelo país, vai ser de 4,5% em 2014. Economia brasileira, isso sempre já se verificou nos últimos dados, ela vem retomando o crescimento, né? Então essa é a avaliação. As projeções apontam uma inflação de 4,5%, identificada pelo Índice de Preços ao Consumidor, o IPCA. O último dado é um dado que mostra a queda e que o governo continua trabalhando para que ela possa convergir para a meta.